cansarem dos meus olhos. A história do nome Ed é porque é como se todas fossem uma única pessoa. Eu acho que Recife foi a primeira cidade a reagir à falta de cultura no Brasil, uma cultura própria. A cultura estrangeira dominava completamente o cenário brasileiro. Quando a maré encher, quando a maré encher, toma banho de canal.